E aí galerinha do canal, beleza? Hoje a gente tá fazendo uma parada diferente. Hoje a gente veio olhar aqui a corrida. Eu vou postar um vídeo no canal da galera andando aqui, beleza? Se inscrevam lá, curtam bastante. Não sou eu que tô andando, mas os caras tá botando torando aí, viu? Esse é o sobrinho de Cuscuz, o cara anda, o boyzinho anda com força, viu? Valeu galera, aí. Valeu! Nasqueira campo é coco. O nasqueira campo. Racha, o racha. Aí de mané. Caveirão não estica de teto aí. Arrasa, arrasa, boy. Vai, Bruno, tentando pegar, mas não consegue não, galera. O pirra é o extremo. Galera, o tamanho do menino, uma 250 Kawasaki. Sobrinho de Cuscuz. Olha que peguinha, galera. Uma Bro e uma CRF. O boizinho da Bro se garante. Não tá melhorzinha a moto. Dali. E aí galera, olha o pivetão aí, ó. Anda demais, anda demais. Chega, estamos voltando da pista agora. Aí é tudo DG, mandando salve aí pra todo mundo aí. E meu amiguinho aqui, que eu conheci, anda bastante, me deu um couro, jogou terra na minha cara.